Bem-vindo, bem-vinda a mais um momento de oração. Ao orarmos, Senhor, depois de sabermos que somos chamados à solidariedade, a fazer o bem ao nosso próximo, nos resta tomar posse do privilégio de orar. Sim, cabe à pessoa cristã orar. Da mesma maneira como a vida exige de nós um olhar de compaixão e amor pelo próximo, indo ao encontro de suas necessidades e carências, assim como diariamente constatamos que estamos sujeitos aos poderes da morte e derrota, assim também diariamente e constantemente podemos nos dirigir a Deus em oração. Nele buscamos auxílio e proteção para nós e para o mundo inteiro. Embora seja conveniente orar sozinhos e em algum lugar silencioso e prazeroso, nem sempre temos a oportunidade de nos trancar em um quarto, mas basta derramar o coração perante Deus, livre e desimpedidamente. Deveríamos falar com Deus a partir do nosso coração e conversar com Ele como uma criança fala com o seu pai. Podemos orar com o coração, mesmo sem gestos ou som algum. A pessoa cristã encontra conforto e forças à medida que o Espírito Santo a desperta para esta comunhão com Deus. Orar sem cessar é uma consequência, pois a pessoa cristã tem o espírito da oração dentro de si, ensina Martin Luther. É simples, é confortante. Jesus ensina: vós orareis assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Você e eu podemos nos encontrar assim constantemente em oração. É como constantemente suspirar, desejar a intimidade com Deus e suplicar por seu livramento. Lhe convido a orar pausadamente. Primeiro, encha seus pulmões de ar. Acalme seu coração. Tome um pouco de tempo e fale mansamente com Deus. Ó Deus de toda consolação, a Ti nos dirigimos em oração. Teu nome seja santo. Seja uma realidade. Tua vontade seja feita entre nós. O nosso pão cotidiano seja dado. Nossa culpa seja perdoada. A tentação não nos leve à derrota. A maldade não tome conta de nós. Que nossa vida revele ao mundo a Tua justiça e Tua glória para sempre. Amém. Ore sempre e Deus lhe dê um coração contente. Até a próxima.